Estamos na Fazenda Ipanema, que é um dos marcos históricos brasileiros. Na verdade, podemos dizer que a história do Brasil iniciou aqui em 1587. Quem descobriu ou quem viabilizou isso aqui, o Sardinha e o Filho, tinha uma visão do futuro desse país. Pois a imagem que nós temos hoje da região demonstra perfeitamente que o local foi como selecionado como um dos melhores do país. Todos os brasileiros deveriam passar por aqui para conhecer realmente o início da nossa história e como os nossos heróis, Sardinhas e o Francisco Adolfo Vanhagen, que é conhecido como Visconde de Porto Seguro, nasceu nessa terra e deveria ser enterrado neste monumento. Trata-se de um local único no Brasil para marcar a nossa história. E como que os nossos antepassados conseguiram visualizar que aqui seria o grande desenvolvimento do país. Por isso eu insisto, todos, principalmente os administradores, os executivos, os políticos, deveriam passar por aqui para valorizar e prestigiar a nossa história. O nosso imperador Dom Pedro II visitou essa propriedade 4 vezes e nós temos algo espetacular aqui, que não tem em um lugar nenhum do país, como uma das pontes que nós temos aqui, que é o único modelo do estilo inglês. E temos também a primeira barragem construída no Brasil, e um fato interessante, foi construída em 1800. E por incrível que pareça, continua no mesmo lugar, funcionando no mesmo lugar. O Brasil não é um país complicado só de hoje, não. José de Alencar, em alguma das cartas que ele mandou a Dom Pedro II, ele falava isso. Sim, meu imperador, este é um país com graves crises, como as crises de hoje. Mas nós vamos falar de uma das crises mais antigas que existe no território brasileiro. É a crise da metalurgia, a crise da siderurgia. Mas para poder falar nela, nós vamos falar primeiro de Araçoiaba da Serra. Falar do ouro que era procurado pelos bandeirantes e que no final não havia, mas houve ferro. Ferro em grande quantidade. Ferro que fez com que, desde 1590, até hoje, lá, desde Fernando Sardinha, que não era um bandeirante, era um explorador, até há pouco tempo atrás, fosse explorado de forma a atender às necessidades de um país. Bem, em relação a Afonso Sardinha, existe duas linhas de pensamento, né? Uma de que Afonso Sardinha e as minas de ferro nunca existiram, e outras que é a linha hoje mais aceita, né? Porque há comprovação de que o Afonso Sardinha, o pai, né? Um português que veio para o Brasil em meados do século XVI e teve aqui em São Paulo um filho com o mesmo nome, Afonso Sardinha, mas com a mãe nativa, né? Então uma mameluco. E a história que se conta, alguns livros, alguns pesquisadores, historiadores trabalharam na linha de que as minas de ferro do Araçoiaba, né, ela nunca existiu, Afonso Sardinha nunca esteve aqui. E essa história ela foi desmentida, desmontada, né, em 1977, quando aqui em Araçoiaba da Serra, no Morro Araçoiaba, o professor José Monteiro Salazar, que trabalhava aqui no Ministério da Agricultura e que era um entusiasta, um pesquisador sobre a questão da história da exploração de ferro aqui em Ipanema, ele começou a procurar documentos, né, que
desse indícios de que realmente as minas existiam e que as ruínas ainda estavam escondidas no Morro Araçoiaba. E ele teve a felicidade, então, em 1977, fazendo buscas sobre o morro, usando referências de documentos que ele encontrou em vários institutos, bibliotecas no Brasil e fora, encontrar as ruínas que supostamente indicavam ser do Afonso Sardinha. Então, posteriormente, com essas descobertas, o Salazar e o Ministério da Agricultura aqui fizeram contato com pesquisadores, com arqueólogos, e aí, a partir desses contatos, houve uma parceria entre o Museu Paulista e o Ministério da Agricultura aqui para desenvolver prospecções arqueológicas nessas ruínas. E para cá veio, então, na época, a doutora Margarida Andreatta, que fez todo esse trabalho de prospecção e que encontrou realmente fortes indícios de que aquelas ruínas que até então, a gente tem que imaginar que houve uma sobreposição de vários empreendimentos ao longo dos 3 séculos que passaram posteriormente ao Afonso Sardinha, né? Mas ela conseguiu encontrar naquela região indícios e objetos que remontam à época do Afonso Sardinha. Em relação à data exata de que Afonso Sardinha descobriu o minério, isso infelizmente não é preciso precisar, né? Existem livros, historiadores que indicam que foi a partir de 1589, 1590. Mas assim, a data hoje mais confiável de que já existia, o minério de ferro já tinha sido descoberto no Morro Araçoiaba pelo Afonso Sardinha e ele já havia iniciado a tentativa de exploração, é de 1597. Foi quando o governador do Brasil, né, Dom Francisco de Souza, recebeu a informação de que aqui havia minas, não só, né, na província de São Vicente, não só a mina de ferro, mas minas de ouro, tudo. E ele então veio em 1599, né, da Bahia, ele veio visitar essas minas na província de São Vicente e tomar posse em nome da coroa, né? Então em 1599, Dom Francisco de Souza esteve aqui no Morro Araçoiaba visitando as forjas, as pequenas forjas de ferro que Afonso Sardinha havia construído. E na ocasião conta-se a documentação, né, que infelizmente hoje boa parte dessa documentação se perdeu, né, mas nós temos relatos de alguns historiadores, principalmente do século XVIII, Pedro Taques, por exemplo, né, na sua obra As Minas de São Paulo, né, ele relata que Afonso Sardinha doou um dos fornos, né, para Dom Francisco de Souza. Na verdade, era uma forma de informar e entregar uma das minas, até porque ele tinha descoberto outras minas na província de São Vicente, a mina de ouro em Jaraguá, e ele gostaria de ter o direito de explorá-las. Logo após os primeiros fornos, os fornos catalões do Sardinha, nós fomos perceber que houve uma espécie de proibição, ou melhor, não é espécie, houve proibição à mineração do ferro e, inclusive, à fundição. Nós estamos num momento em que o grande medo por parte da colônia e dos regalistas portugueses era que o nosso índio acabasse por aprender também a técnica de fundir. Então as lanças e flechas com pontas de ferro seriam bem diferentes, além de outros materiais. Esta é uma das posições. Então foi esquecido aquela região, proibido em outras iniciativas. Daí, no século XIX, graças à transmigração da família real, o incentivo e o interesse em tornar o Brasil a sede do Império Português. Durante a presença de Dom João no Brasil, ainda estava em vigência o Pacto Colonial, onde era proibida a existência de indústrias nas colônias para não competir com as mercadorias do reino. Mas distantes do reino, o reino estava nas mãos dos franceses, eles são obrigados a tomar iniciativas diferentes.
Dom Rodrigo Coutinho, o futuro conde de Linhares, então ministro, ele deseja, sim, interiorizar a metrópole. E por isso ele faz o contrato com os suecos e com os alemães. Vejam que coisa curiosa, ele fez contrato com duas companhias mineiras diferenciadas, porque ele queria que colocasse uma aqui na região da província de São Paulo e outra na futura província de Minas Gerais. Futura, porque na época não havia essa divisão ainda em províncias. Para que aqueles dois elementos competidores da Europa viessem demonstrar essa competição em território brasileiro, mas cujo saldo seria sempre salutar, de qualquer forma, para os portugueses. Infelizmente, com o falecimento dele, aqui em Sorocaba, acabaram por se encontrarem as duas companhias, a sueca e depois a alemã, o que acabou tendo transtornos de natureza de relacionamento também, não apenas de técnica, mas também de relacionamento. Em 1813, então, Varnhagen fez uma corrida nos alto-fornos germinados. Daquela corrida saíram três cruzes, uma que vocês estão vendo aqui atrás e outras duas que estão colocadas no monumento a Varnhagen, no alto do Morro de Araçoiaba, e outra no centro da cidade. Antes, Handberg, o sueco, já havia produzido ferro, já havia produzido material. Mas tanto Varnhagen como Handberg, o alemão e o sueco, nunca conseguiram atingir as metas propostas pelo governo para o funcionamento da fábrica de ferro de São João de Ipanema. E vocês vão ver mais coisas agora. Vão ver, por exemplo, como é que essa fábrica foi pensada pelos suecos, de onde saía a energia que movia máquinas, movia alto-fornos, foles e movia, enfim, a indústria de ferro da primeira siderurgia do Brasil. Handberg chegou então à Serra de Araçoiaba com uma missão dada por Dom João VI: construir uma fábrica de ferro. Para suprir a fábrica de energia, o que era comum naquela época, ele construiu primeiro uma represa, segurou a água, para depois, com canais distribuídos por toda a extensão da fazenda, fazer a água, então, mover o maquinário planejado para a produção de ferro. Esse maquinário incluía os foles, que alimentavam com vento o alto forno, e também algumas ferramentas, como a da serraria, os malhos para refino e tudo mais. Mas a energia era a energia hidráulica. Não havia eletricidade, não havia vapor. Só a força da água, vinda daquele reservatório. 200 anos. Uma represa mandada fazer por Dom João VI, filho de Dona Maria Louca, rainha de Portugal, que teve por filho Dom Pedro I e Dom Pedro II. Esta é a barragem da represa feita por Heidelberg, o sueco que veio criar a fábrica de ferro de São João de Ipanema. 200 anos com água passando por ela todos os dias e servindo também com esta força da água para alimentar máquinas. Na última palavra em tecnologia, depois dessa represa, outras foram criadas na região, inclusive para fábricas de algodão no movimento de Teares. Isso nas décadas seguintes. Mas é uma represa de 200 anos feita pelo sueco Handberg.
E aqui, uma indústria movida à água tem que ter controle da água que entra nela. É isso que nós estamos vendo aqui atrás, nessas duas válvulas. Lá atrás tem a barreira, o espelho de água e um canal. O canal vai parar debaixo daquelas válvulas. E aí corre pelo chão, e correndo pelo chão, vem aqui para dentro da chamada Casa de Armas Brancas. Daqui a pouquinho, o Luciano, aqui da Flona, vai explicar para vocês o que não é bem uma fábrica de armas brancas. Né? Vamos lá para dentro? Bom, então vocês viram lá o espelho d'água, o canalzinho e as válvulas que controlam a entrada de água para a fábrica. Aqui vocês estão vendo a água caindo, parece uma cachoeirinha, né? Mas é a água que vem lá da represa. Essa água, quando a válvula é aberta, ela entra em grande quantidade, enche o canal que tem aqui por baixo do piso e vai seguindo em frente. As tampas que estão no meio do caminho, aqueles quadrados de madeira, seriam retirados para então colocação da máquina, que iria funcionar, que com suas pás seriam movidas então pela água que está passando. A energia hidráulica, então, aqui está presente na sua mais completa expressão. Mas, fábrica de armas, esta casa aqui nunca foi, muito menos de armas brancas. É, em relação ao prédio, ao imóvel chamado Casa das Armas Brancas, né, há relatos, informações de que esse prédio ele serviu para produzir armamento para a Guerra do Paraguai. Na verdade, isso não ocorreu, especificamente esse prédio, porque a Guerra do Paraguai ela ocorreu de 1865 até 1870. Enquanto que esse prédio ele foi projetado e iniciado sua construção a partir de 1879 e concluído em 1886, inclusive sendo inaugurado por Dom Pedro II. Essa questão de produção de armamento para a Guerra do Paraguai, né, armas brancas, é preciso contextualizar, entender como que estava a situação, o estado da fábrica nesse período. Lembrando que a fábrica ela tinha sido praticamente desmobilizada, né, a partir de 1853, com a retirada de maquinários, de equipamentos daqui. Então, o governo viu a necessidade, né, de restabelecer essa fábrica, reerguer essa fábrica, até para não depender muito, ficar na dependência de ferro de países estrangeiros para produção de armamento, né. Aí, então, foi quando o Coronel Joaquim de Souza Mursa assumiu em 1865 a fábrica, fez o seu primeiro levantamento e viu que a fábrica não tinha condições de operar. E aí propôs várias modificações, várias alterações para que ela pudesse entrar em operação. Isso, na verdade, só foi ocorrer já quase no final da Guerra do Paraguai. Então acredita-se que quando se fala que foram produzidos armamentos em Ipanema para a Guerra do Paraguai, na verdade foi utilizado ferro de Ipanema, mas quem produziu isso praticamente foram os arsenais de guerra, porque o ferro que se produzia aqui, muita parte era encaminhado para os arsenais de guerra. Então Mursa, quando assumiu a fábrica, ele deve ter encontrado ainda barras de ferro já produzidas, que estavam estocadas aqui, e nesse período encaminhou então para os arsenais de guerra e provavelmente se produziu algum armamento que foi utilizado na Guerra do Paraguai. Lembrando que o Brasil nessa época já fazia compra de armamento no exterior, né? Então a Casa das Armas Brancas, ela foi, na verdade, é um projeto que o nome original dela é Oficina de Pregos, Fios e Laminados. Talvez o fato de se produzir laminados ele tivesse um direcionamento posterior para a produção de armas brancas. Mas, na verdade, não se produziu esse tipo de armamento aqui e, principalmente, na Guerra do Paraguai. Depois de desmontada a fábrica para ser enviada a Mato Grosso, né, naquela época era um estado só Mato Grosso,
Boa parte dos equipamentos se perdeu. Perdeu-se pelo caminho. Alguns ficaram abandonados no Porto de Santos até que a ferrugem comeu tudo. Quando o coronel Mursa foi designado por Dom Pedro II para refazer a fábrica de ferro, fazê-la funcionar, para produzir ferro, novos equipamentos foram comprados e novas unidades da fábrica foram construídas, como, entre aspas, fábrica de armas brancas e também um novo alto forno, que nunca chegou a ser utilizado. A água girando os moinhos para moer o minério, a água movimentando os foles para inflar de ar, para ajudar a combustão do minério junto com o carvão, enfim, e outras tantas atividades. Mas focalizando exatamente o que nós conseguimos reproduzir. Primeiro, vocês veem, é o aspecto do relevo da própria região. Está em declínio para o rio Ipanema, e aqui o homem então construiu da represa, que está um pouco mais além e não representada, um canal. Esse canal está bem mais elevado para que a água que saia da represa ela possa fazer isto que nós já falamos anteriormente, produzir a energia hidráulica necessária para que possamos produzir o ferro, que era o grande objetivo. Vocês veem em primeiro plano essas duas casas, hoje completamente inexistentes, é o lugar onde haverá o refino do metal. Portanto, depois de produzido o metal, a ferramenta interessada, que interessava a eles, esse material será levado. E aqui, então, existem os martelos hidráulicos e vários outros elementos para dar o acabamento necessário. Então, são as duas seções de refino. Intermediário aos altos fornos, vocês veem este e este elemento, que são os trituradores. As carretas conduzidas por burros, e posteriormente em forma de pequenas locomotivas e estrada de ferro, isto bem mais recente, traziam o minério até estas regiões, e aqui, graças à energia hidráulica que penetrava desse canal e movimentava a roda, tinham os marteletes, moía o ferro, porque quanto mais reduzido em pequenos pedaços o minério, mais fácil é o processo de combustão ou de fusão, como acharem melhor. Terminado, então, este processo, era novamente reconduzido para a parte superior, através de estradas existentes da época, e levado, vocês vão poder observar, esta rampa, o material ia para alimentar os altos fornos por cima. Tanto o minério quanto o carvão ou aparas de madeira, uma vez que foi utilizado muitas vezes a para de madeira para fazer a fusão através desses fornos. Então, nós temos esses dois picos aqui, os dois fornos geminados, como foram executados em 1818. Posteriormente, este do lado esquerdo meu vai sofrer modificações do ventre do forno para melhor adaptação. O anterior continua da mesma forma. Embora hoje, se vocês forem até a Real Fábrica de Ferro São João de Ipanema, apenas este núcleo permanece em pé. Voltando, produzido aqui toda a campanha é o momento em que eles começam a carga ao alto forno para colocar esse forno em combustão
o minério então derretendo, ele vai para a sua saída, aonde ele vai fundir. A fundição é esta área adjacente, mas à frente. Aí então, em 1 de novembro de 1818, fundiram-se três grandes cruzes. A água que penetra e faz movimentar as insufladeiras, os martelos, os moinhos, ela tem seu escoamento e havia um paredão na beirada, na margem do riacho Ipanema, aonde vocês podem observar também o setor de esgotos. Isto é o que nós reproduzimos e o qual pode ser com exatidão mostrado às nossas crianças e eles terem percepção de como era e o quanto nós já perdemos, numa imagem de que o pouco que resta precisa, sim, a qualquer custo, ser preservado. Até 1808, com a chegada da família real ao Brasil, a fábrica estava parada. Nem mesmo havia extração de ferro. Na época do Sardinha, eram os portugueses, né, que faziam o refino do ferro. Depois, a coisa parou um tempo. O governo português, dizem que provavelmente por medo dos índios adquirirem a técnica da metalurgia e assim melhorarem suas armas, proibiu de se mexer em qualquer coisa que fosse ligada a refino de ferro. Era melhor uma flecha de bambu do que uma flecha com ponta de ferro. Dom João VI, o imperador, então, autoriza uma em Minas Gerais e a outra em Ipanema, em Araçoiaba. A ideia principal era libertar Portugal da dependência da indústria estrangeira. O conselheiro Martins Francisco foi quem levou a área dos trabalhos ao conhecimento do rei. Mas quem ficou responsável pela obra e da siderúrgica foi o alemão Frederico Guilherme Varnhagen. Embora seu destino fosse Araçoiaba, Varnhagen foi ter seus primeiros trabalhos em Minas Gerais. Em seu lugar veio o sueco Carl Gustav Hedberg. Hedberg dirigiu o empreendimento a partir do nada, criando desde a fonte de energia, a hidráulica, com a criação da represa, até pequenos fornos que possibilitaram desenvolver peças voltadas à lavoura. Muitos críticos surgiram em relação ao sueco Hedberg. Uma das críticas é que ele não trouxera uma mão de obra específica para o trabalho. Ele foi acusado de desviar dinheiro, desviar materiais, de escândalos sexuais. Com uma produção pouca e de artigos pequenos e frágeis em suas forjas, as críticas terminaram por tirar o sueco do comando da empreitada. Entre o início de 1810, o começo das obras, até 1814, a fábrica deveria produzir 588 toneladas de ferro, mas produziu somente 14,7 toneladas. Hedberg terminou sendo demitido. Varnhagen, então, veio a Araçoiaba. Aproveitou o esquema hidráulico já feito e construiu dois fornos. Dom João VI, então, o promoveu a coronel por conta do que ele havia feito. Mas divergências políticas terminaram com Varnhagen partindo para a Europa, levando junto seu filho, que mais tarde se tornaria o Visconde de Porto Seguro. E a fábrica entra, então, em declínio. Em 1834, o brigadeiro Rafael Tobias de Aguiar, presidente da província de São Paulo, nomeou o major João Bloem como diretor da fábrica. Da Alemanha, Bloem trouxe um grande contingente de alemães. Terminada a Guerra do Paraguai, o capitão dos engenheiros, Joaquim de Souza Mussa, colocou a fábrica em operação. Ergueu um alto forno mais moderno, mas que nunca chegou a funcionar ou ser utilizado. Lá ele ficou até 1890,
A produção tornou-se pífia e, pelo decreto 9.757, de 12 de setembro de 1912, o presidente da República do Brasil mandou fechar a fábrica de ferro Ipanema. Mas este ainda não seria o seu fim. Como podemos ver pela placa, que diz que os trabalhos da fábrica foram reiniciados em 1917, também pelas mãos de um militar. Os fornos feitos aqui eram fornos pequenos, cuja produção era mínima, não atendia às necessidades. Nem a temperatura para fundir o ferro direito esses fornos conseguiu atingir. Para se conseguir um bom ferro, são necessários 1.500 graus. Nós conseguimos aqui, com os fornos pequenos, 1.100, 1.200 graus, coisa que não dava para nada. Foi então que Dom Pedro, ouvindo reclamos de seu ministério e de seus especialistas, convidou suecos e alemães para estarem aqui e construírem siderúrgicas, tanto em São Paulo, lá em Araçoiaba, como em Minas Gerais. Então, nos dois locais, nós tivemos missões estrangeiras atendendo a necessidade técnica de se montar uma siderurgia. Para Araçoiaba, que é o nosso caso, foram os suecos. Lá, até hoje, em Araçoiaba, se você for à fábrica de ferro São João de Ipanema, existe o cemitério. O cemitério que foi feito exclusivamente para os luteranos, já que eles eram afastados da Igreja Católica, não podiam ser enterrados num cemitério católico. Vamos ver isso. O mundo de outros tempos, onde as mesmas religiões de hoje, que são hoje ditas ecumênicas, todas próximas, ainda tem, na sua versão mais primitiva, cemitérios como este. Cemitérios que foram autorizados somente para que protestantes fossem enterrados, como nesta pedra, que mostra que existe aqui um jovem que veio ou da Suécia ou da Alemanha trazer conhecimento técnico de metalurgia para os brasileiros, para fazer os fornos da Flona ou da fábrica de São João de Ipanema. Como esse, mais alguns túmulos de estrangeiros que deixaram sua vida no Brasil. Mas deixaram também o seu conhecimento, deixaram a vontade de ter uma siderurgia brasileira, de uma fábrica de ferro que fizesse bem para o Brasil. Obrigado, seja você quem for, nosso agradecimento aqui em 2018 a você dos anos 1700-1800. Eu sou professor da Unesp Sorocaba, da Engenharia Ambiental, né? E estou aqui já há 13 anos, conhecendo e descobrindo, né, todas as áreas de Sorocaba e regiões, né? E a gente vem então trabalhando em pesquisas que envolvem hidrologia, poluição e mudanças climáticas, certo? A partir de 2006, quando a gente se instalou já com pesquisa, eu tive a chance de conhecer o Conselho Deliberativo da Flona Ipanema, fui convidado a participar, e lá eu me encontrei com um lugar muito interessante, com um lugar que me surpreendeu pelo cunho histórico, né? E pela obra hidráulica que já existia, e ela fez parte do meu primeiro projeto, onde a gente pesquisou todo o rio Ipanema e uma influência da reserva florestal
da reserva da Floresta Nacional e a sua influência em conservação do lago, né, principalmente, que fazia a geração da energia hidráulica para a fábrica Ipanema. Sim, com certeza, o uso da energia hidráulica ela tem vantagens e desvantagens, mas num país como o nosso, rico em recursos hídricos superficiais, o uso da energia hidráulica é fundamental. Porém, o que falta é um planejamento estratégico de onde a gente pode fazer essas obras hidráulicas. Então, infelizmente, não há um planejamento de estudar anteriormente onde nós podemos construir. Então, tudo se faz rápido, de um ano para outro aparece um projeto e, às vezes, esses projetos não são tão factíveis, né? Veja o caso de Belo Monte, que foi uma obra estrutural gigantesca e que talvez haveriam outras condições de outras regiões para a gente construir essas hidrelétricas. E vem o caso das pequenas centrais hidrelétricas, que o Brasil tem condições de construir essas pequenas centrais e que não causariam um dano ambiental nem econômico para a região brasileira de forma geral. A energia hidráulica, por si, ela é uma energia limpa, é uma energia renovável e, desde que haja um planejamento adequado dos locais e das formas de projeto de a gente utilizar essa energia limpa, nós poderíamos usufruir de uma forma melhor para poder, então, dispor dessa energia para a sociedade de uma forma mais adequada. Mas o legado que a Fazenda Ipanema deixou para a gente é um aprendizado para gerações perceberem que em áreas pequenas nós conseguimos gerar energia elétrica suficiente para as atividades socioeconômicas que nós necessitamos. A utilização da energia para a fábrica de ferro Ipanema, sim, ela poderia ter sido continuada, né, se houvesse então esse cuidado de manter a fábrica em condições, né, estruturais e em condições de uso para que a fábrica ela estivesse em funcionamento hoje, porque há fornos lá que foram construídos que eles ficaram jogados lá e sem nenhum uso, né? Que é uma pena, né? Porque todo o investimento feito, todo o trabalho desenvolvido lá está infelizmente abandonado e que seria muito legal que os responsáveis por isso pudessem fazer alguma coisa para torná-la de novo um lugar agradável. Eu acho que eu posso deixar aqui algumas características, né, recomendações, né? Acredito que a partir de 1992, que foi instituída a Floresta Nacional Ipanema, né, houve um trabalho de recuperação da área, de conservação da área, com muitas dificuldades. Hoje em dia, estamos passando uma crise econômica bastante complicada, porém, o pessoal que trabalha lá na Floresta Nacional Ipanema tem se empenhado, por uma parte, conservar o sítio arqueológico, né, o sítio histórico, né, que nós temos lá, representado pela Fábrica Nacional Ipanema, só que sempre esbarramos na falta de recursos, sempre esbarramos na falta de pessoal preparado, né? Agora, em 2018, eu iniciarei um projeto em parceria com a Floresta Nacional Ipanema em termos de estudos da bacia toda do Rio Ipanema e a parte da Flona, que faz parte também do Rio Ipanema, e com a ajuda do pessoal da Floresta Nacional. E aí a gente vai dar um pouquinho mais visibilidade
a fábrica Ipanema, que faz parte do estudo. Todas as siderúrgicas do mundo naquela época, né, passavam por vicissitudes. Tinha momentos em que a coisa estava dando certo e tinha momentos que não estava dando certo. Então, teve vários momentos na história de Ipanema em que o governo apoiou, o governo pôs dinheiro, trouxe, pagou os empregados, porque às vezes tinha período que não pagava. Então, esses períodos são os momentos de brilho de Ipanema. Então, a primeira diretoria Varnhagen, a diretoria Varnhagen, que é de 1815 até 1821, é um desses momentos, é o primeiro grande momento de brilho de Ipanema, de produzir, de botar para funcionar os altos fornos, de produzir tanto várias peças de ferro fundido. Então é um momento de sucesso. Aí tem um período menos conhecido que a gente acha que é um momento de decadência, mas talvez seja um momento de pouco conhecimento nosso, na verdade. Aí tem um segundo momento de brilho, que é a direção do Bloem, né, que vai de 35 até 42. São 7 anos de muito investimento, de trazer máquinas da Alemanha, de trazer livros da Alemanha para melhor entender siderurgia. Então, é um grande momento. Depois tem um momento que enfraquece, continua bem até 1855, e aí entra numa decadência brava, porque os militares chegam... Governos... sabe, a história de Ipanema está muito ligada com a história política do Brasil. O governo, o império brasileiro, os governos do império, né, eles tinham uma volatilidade muito grande. Então, praticamente a cada ano mudava o ministério. E mudava de conservador para liberal, liberal para conservador. Então, essa oscilação afetou muito a vida de Ipanema. Os melhores momentos de Ipanema são os momentos de governos liberais. Eles apostam em Ipanema, eles põem dinheiro em Ipanema, mais do que os governos conservadores. E vai ser justamente num longo período conservador que Ipanema é quase fechada um pouco antes da Guerra do Paraguai. Aí, na Guerra do Paraguai, eles resolvem reinvestir. Mas Ipanema não trabalhou, não produziu arma nem nada. Tem muita lenda sobre isso, né? De que Ipanema trabalhou para a Guerra do Paraguai? Não, não trabalhou, não estava funcionando. Ela volta a funcionar no finalzinho da guerra, ela volta a funcionar, já com o último grande diretor, que é o Mursa. Então esse Mursa vai dirigir Ipanema de 1865 até 1890. Então por 25 anos ele é o diretor, vai para a Europa, traz mais máquinas, traz operadores austríacos. Então ele traz gente para trabalhar em Ipanema e faz Ipanema avançar mais. Aí tem um momento... logo ali na proclamação da República, que a coisa fica mais complicada. Em parte por motivos razoáveis e em parte sempre esse conflito entre o interesse privado e o interesse, digamos, público. Vai. Então, em 1895, Ipanema fica sob grande ataque. São publicados artigos na melhor revista brasileira daquele momento, era uma revista literária, mas que publicou 6 artigos de um brasileiro famoso, que é o Pandiaca Lógeras, e o Pandiaca Lógeras arrasou com Ipanema. Diz que aquilo era uma porcaria e, assim mesmo, é pior do que eu estou falando. E a frase final é de que Ipanema foi um equívoco. Esta frase final, ele faz questão de citar, que é falada por um grande metalurgista francês, o Gaultier,
que Gaultier esse que estava dirigindo a primeira siderúrgica privada que tinha sido criada em Minas Gerais, a de Itabirito. Então, ele não era um observador idôneo, tá certo? Ele queria que fechasse Ipanema para não atrapalhar o negócio dele. Mas, enfim, é verdade que Ipanema não tinha tanto minério de ferro quanto inicialmente supuseram. No começo, o pessoal achava que aquele morro inteiro era de ferro, e não é. A quantidade de minério de ferro que tem lá não é grande e era razoável de que a siderúrgica fosse implantada em Minas Gerais, né? Então, esse caminho que foi adotado por esses empresários carioca mineiros, né, era um caminho certo e essa segunda siderúrgica dura até hoje. A usina Esperança existe até hoje, pequenininha, né, mas existe até hoje em Itabirito. O João Bloem, ele foi um dos diretores da fábrica, como você sabe, o grande estudioso da história da fábrica de Ipanema é o professor Landi Graf, né? A gente aprende muito com ele, mas pelo que eu sei, pelo que eu estudei, pelo que ele foi o grande mérito dele foi colocar a fábrica em operação em escala industrial. Então ele fez foi a sistematização da produção, né? De tornar a fábrica operacional depois de um período em que ela teve alguns problemas de operação, né? Então, nesse curto período que ele fez, ele teve esse mérito e depois ele trabalhou em várias outras empreitadas, né? No Brasil. Trabalhou em Pernambuco, né, na urbanização de Pernambuco, na Bahia, foi governador-geral de Fernando de Noronha e veio a falecer em 1851, em Porto Alegre, né? Então, concluindo, realmente é uma honra, né, estar aqui. Eu estive em Ipanema várias vezes e é uma honra estar aqui e testemunhar tudo isso, né, e ver essa valorização do patrimônio histórico, né, que Ipanema é um patrimônio valioso do Brasil e um incentivo também para os jovens engenheiros brasileiros para continuar a desenvolver a tecnologia e a inovação no nosso país. São obras que o Farnag iniciou porque ele tinha o conhecimento de Europa, que naquela época já existem fábricas importantíssimas de ferro, de aço na Alemanha. Logicamente as maiores fábricas tinham na Inglaterra, mas na Alemanha já existia desde o século XVIII. Eu só quero mencionar a fábrica da família Krupp, que era responsável praticamente já nas guerras napoleônicas para construir canhões e armas. E também os primeiros canhões que o Brasil comprou era da marca Krupp. E Farnhagen conhecia isso devido que ele tinha essa formação nas universidades da Alemanha. Existe uma universidade muito famosa que se chama Freiberg, que foi fundada em 1765. E até hoje existe praticamente uma escola de referência de engenheiros de mineração, mas não temos provas que Farnhagen estudava lá. O filho Farnhagen, depois de ter se formado em Portugal, voltou para o Brasil, porque ele sentiu simplesmente que ele é de nascimento brasileiro e praticamente se dedicou ao Brasil porque ele achava para ele mais interessante ajudar o desenvolvimento do Brasil e começou a trabalhar no Instituto Histórico Geográfico no Rio de Janeiro, que foi fundado em 1831. E lá ele pesquisava, que tinha documentos sobre a história brasileira. E nos anos de 1850, 54, 55, ele escreveu em dois volumes a história geral do Brasil. Mediante disso, ele praticamente o mais importante historiador brasileiro do século XIX e o mais completo historiador. Ele era, depois se tornou até amigo de Dom Pedro II, com o qual ele se trocava as ideias enorme. Entrou posteriormente no serviço diplomático brasileiro, foi enviado para
quase todas as embaixadas brasileiras na América do Sul. Ele trabalhava em Colômbia, Bogotá, em Equador, em Peru. E foi interessante quando ele trabalhava em Peru e os peruanos entraram numa guerra contra os ingleses. Ele foi avisado de não se interferir, se manter neutro pelo Ministério do Brasil. Mas ele claramente vestiu a camisa e acompanhava os peruanos na briga, na luta contra os ingleses, e nesse sentido ele recebeu uma advertência. Posteriormente ele foi enviado para Viena e era o embaixador brasileiro em Viena, onde ele faleceu em 1868. Nós vimos documentos, nós vimos as personalidades, nós vimos os locais onde aconteceu, desde 1500 até ontem, uma transformação que não para nunca. E é essa transformação que está sendo colocada para você que está nos vendo, para conhecer o Brasil numa das histórias mais importantes dele, da fábrica de ferro, das ferrovias e de homens que souberam trabalhar no momento em que foram chamados.